Obrigada, Sr. Presidente, Senhoras e Srs. Deputados, Sr. Deputado Miguel Iglesias. Só tenho a lhe dizer uma coisa: ninguém defendeu os trabalhadores mais do que a Madeira e este Governo Regional. Mesmo em período de pandemia, aquilo que nós todos sabemos é que o PS levou à bancarrota o país 3 vezes. E governar desta forma não é governar. Obrigada.